Fala galera, hoje eu tô trazendo um novo vídeo pra vocês, que é desse revólver espoleta. Comprei ali 5 pila, é muito bom de posicionar aqui. Já volto. Revólver espoleta, está carregado, bem aqui, se usa a espoleta, sabe, por aqui. Eu mostro. Ele tem vários outros tiros. Eu dou um tiro pra lá. É muito bom. Aquele tiro eu não quero tirar porque ainda não gastou a espoleta. Mas galera, era só isso. Fui! Com o meu dedinho!